Fala galera, beleza? Aqui é o Doraemon do canal Doraemon Tech and Product Reviews e hoje eu estou trazendo para vocês aqui novamente um vídeo sobre saquinhos a vácuo e bombas de sucção. No nosso último vídeo eu mostrei essa variedade de saquinhos de vácuo. Você trava eles aqui, você vem com um clips desse que é enviado junto com o produto, passa aqui, lacra o produto. E depois eu mostrei para vocês que uma bombinha de sucção manual, a gente tirava o ar daqui e o saquinho ficava com vácuo e conservava os alimentos. Como eu falei, aquela bombinha manual, ela deu muito problema. Ela tem uma peçazinha que você puxa assim para dar a sucção dela e descolou a parte de cima dela. E depois eu passei um Durepox aqui para colar as duas partes e ela também não aguentou e quebrou. Então aquela bombinha de sucção manual, ela não é boa, não recomendo. E falei para vocês que eu ia trazer uma bombinha elétrica para testar. Testei, comprei essa daqui. E assim, ela é excelente, viu? Não tenho muito do que falar em relação a ela, é muito boa mesmo. Vou primeiramente mostrar para vocês como dar o vácuo no saquinho com essa bombinha. Como é fácil, ela é uma bombinha com bateria interna, carregamento USB, tá? Se posiciona em cima da válvula aqui, a bombinha, aperta o botão e aí é só esperar. Tá vendo? O vácuo já vai rapidamente sendo aplicado. E aí na hora que você vê que não está tendo mais necessidade do vácuo, você desliga. Ou quando você estiver trabalhando com alimentos frescos como essa carne aqui que está semi-descongelada, assim que começa a sair sangue da carne, eu desligo a bomba, para evitar que a bomba sugue líquidos, que a bomba não pode ser usada para sugar líquidos, obviamente, mas ela tem algumas proteções aqui muito boas. É comum você encontrar um pouco de líquido saindo do saquinho e ele geralmente fica nessa região interna aqui da bomba de sucção, não sobe. Ela tem algum tipo de proteção aqui que faz com que fique aqui esse líquido. Algumas vezes sobe e vem parar aqui. Mas mesmo assim você desliga a bomba, não vai estragar a bomba. Ela tem essa facilidade aqui de limpeza, ó. Você puxa essa peça, sai. Você pode passar água corrente aqui e lavar. E se precisar lavar essa área aqui também, você também consegue, porque essa peça daqui também sai. Ela tem uma borracha de vedação aqui, você puxa. Ela vai sair também e você pode fazer a lavagem. É só tomar o cuidado de encaixar. Na hora de encaixar, aqui tem uma espécie de um chanfro aqui, um baixo relevo aqui dessa parte transparente, que tem que encaixar nessa pecinha preta que tem aqui. É o único cuidado que você precisa ter. Então essa bombinha aqui, ela dura, a gente usa todo dia, e ela dura a bateria dela aqui mais de uma semana tranquilamente. Não vi muito ponto negativo nela, não tenho muito o que reclamar. Para fazer a sucção é o que eu recomendo para vocês. É infinitamente melhor do que a bomba de sucção manual. Sem contar que a bomba de sucção manual, além de ser mais trabalhoso, mais difícil, ela não tem durabilidade, ela quebra, estraga. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Qualquer dúvida é só colocar aí nos comentários. Quem não está inscrito ainda no canal, peço que se inscrevam. Vou trazer mais videozinhos para vocês nos próximos dias. Abraço a todos e até a próxima. Valeu!